preparado, vim pra ganhar, só que corrida é aquele negócio, um detalhe você perde. Graças a Deus deu tudo certo de novo. Agradeço muito a Erika. Isso, e... tamo aí, bicampeão. Aê! Porque ano passado tive sempre pessoas ao lado e hoje foi, não sei, 30 km sozinha. É louco. Nossa, o motor ferveu. Sobrei de roda. Espero voltar ano que vem, primeiro vou recuperar dessa, mas com certeza, parabéns pela organização, incrível. O tempo ajudou também, foi maravilhoso. Valeu demais, valeu, etapa. Queria falar um pouquinho das inscrições 2020. A gente, entre sexta, sábado e domingo, já preencheu 50% desse primeiro lote. Realmente a gente estava esperando um tempo nublado, seria mais tenso, né, para condição de segurança de prova, e a gente acabou tendo uma prova com tempo seco.